need to tell you you're beautiful, 'cause it's been a while, and I apologize. I just get caught up in the rat race I'm running, chasing a moment I'm hoping is coming. If I stop to take a look around, it's in front of my eyes. Bom dia a todos. Fazer uma entrada diferente. Oi, meu amor, não sei como tá seu coração aí, mas deve estar igual o meu, pra sair pela boca, ansioso. Não poderia deixar passar despercebido este momento, dizer que você foi a melhor coisa que aconteceu. Obrigado por tudo, por ser o melhor padrasto pro meu filho, marido, companheiro, amante. Obrigado por tudo, por estar na minha vida. Primeiro Deus, e segundo outras pessoas que foi colocando você na minha vida também. Muito obrigado. Todas as histórias de amor... Todas as histórias de amor têm origem em um momento mágico, e a nossa começará neste casamento, que será feliz e abençoado por muita paixão. Te amo, obrigado por tudo. My body ache, it won't leave me alone, and this feels like drowning, trouble, sleeping, restless, dreaming, you're in my head. Vanessa, eu te recebo como minha esposa e prometo amá-la, respeitá-la e dar todo o meu amor. Eu vou cuidar de você até os últimos dias da minha vida. Eu te amo. Damião, com esta aliança, eu selo todas as palavras que saíram dos meus lábios. Meu Deus, eu prometo ser fiel a este homem e realizá-lo em todos os sentidos.
Damião, eu te amo. A gente pinca, a gente te está e tal, porque esse momento também a gente fica desse jeito, né? Como a gente sempre falou, desde o começo do nosso relacionamento, que tipo, eu já não via mais tipo, ninguém na minha vida. E você também não. Tantas coisas que a gente já se passou durante a nossa vida. E a gente sempre pediu pra Deus pegar álcool e beber alguém na nossa vida para somar pra gente. Não um negócio de momentos, mas sim para a vida inteira. E Deus colocou você na minha vida para me completar e também você também. E tipo, hoje eu não sei viver sem você na minha vida. Te amo, meu amor. Don't know how long I've been waiting, worth every minute though. You took the time and changed it into something beautiful. And I close my eyes, only you that I see. You're in my head, in my heart. Take every moment that I have with you. Treat it with a heart wide open, like it's all I'm made to do. Take you, my love. One way or another, I'm gonna win ya. I'll get you.
Get you one way or another.